quero a temperança, a força dos ananás, ser essa criança que fui e não sou mais. Estamos no ar, esse é o Essência da Música na TV Assembleia, canal 3.2 da TV Aberta e também no aplicativo Deputados Aqui. O nosso convidado de hoje é uma das maiores vozes do país. Eu quero que vocês conheçam, para quem ainda não conhece, Rayan Barreto. Valeu, seja bem-vindo, meu irmão. Obrigado, coisa boa te receber aqui, poder ter esse registro ao teu lado. Cara, que coisa, que maravilha estar aqui, viu, Domi? Rayan. Você é um irmãozão, né, cara? Obrigado. Onde você nasceu? Eu nasci em Formoso, Goiás. Formoso? É. No norte de Goiás? Norte de Goiás, ali perto de Porangatu. Aonde tem o projeto de arroz. Isso. É lá perto da Serra da Mesa. Exatamente. Conhece Trombas? Conheço também. Santa Teresa? Sim. Estrela do Norte? Em Goiás eu conheço os 246 municípios. Eu nasci naquela região ali. É. Mas eu nasci só. Na verdade, eu nasci na cidade. Eu nasci na roça, fui registrado na cidade. Sim. Né? E ali para os meus 8 anos, a gente mudou para Niquelândia e lá eu fui criado. Niquelândia? Niquelândia. O que você fazia na sua infância lá em Niquelândia? Cara, brincava, trabalhava, né? Você trabalhava? Na minha época tinha que trabalhar, né? Com 9 anos, 10 anos, eu tava meu pai na lida, né? Na roça, né? Como a história dos grandes de Goiás aqui, o Leandro Leonardo, o Zé de Carmar, que você também trabalhou. Trabalhei muito cedo. Ajudando seu pai. Fazia o quê? Primeira viola que eu comprei e fui trabalhando. Assim, eu sou de família muito humilde, né? Assim, você comprou sua primeira viola? Foi. Com seu dinheiro? Meu dinheiro. Quantos anos você tinha? Ah, rapaz, acho que tinha uns 12 anos, acho. E o que que você escutava naquele tempo, Rayan? Escutava. Estou indo agora para um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa para deitar. Em minha volta, sinfonia de pardas. Era música dos anos 80, né? Que você, as músicas sertanejas que tocaram nos anos 80. Christian Ralph, Chitãozinho Chororó. Leandro Leonardo. José de Camargo e Luciano. Também. José de Camargo foi no final da década de 80. Foi. É. Então, eu aprendi a tocar violão, a instrumento, foi bem no comecinho do sucesso deles. Eu era bem pequeno. Sim. Eu comecei a aprender aqueles livrinhos que vendia. Na banca. Nas bancas de revista, vinha as músicas cifradas. Sim. Então aprendi ali. Também, peguei demais. Foi? Comprava muito. Juntava dinheiro para comprar uma revistinha daquela. Eu tenho que guardar até hoje lá em casa. Você tem? Pois eu quero. Isso é uma raridade mostrar para as crianças de hoje, né? Tá guardado. E o que que você aprendeu lá naquela época? Você falou, lembra uma aí que você pegou na revistinha? Foi bem na época do primeiro disco do Zezé, né? Tinha primeiro do Leonardo. Pedacinho. Tire seus olhos dos meus, eu não quero me apaixonar. Ficou em mim um adeus que deixou esse medo de amar. Eu já amei uma vez e senti a força de uma paixão. Ah, que maravilha! A gente às vezes se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Não olha assim, não. Vai. Você é linda demais, tem tudo aquilo que o homem. Você falou, vai aí, vai como? O dia, gente, vocês estão aí vendo, o dia o Rayan tava gravando um DVD cantando uma música do Bruno e Marrone, a hora que chegou no pico, ele passou o microfone pra minha boca e eu tive que ir. Rachou o peito. Vai na segunda. É, não, como que acompanha você, parceiro? Tem que treinar 30 anos pra dar conta de cantar com o Rayan Barreto. Quantas duplas você já teve? Cara, eu tive mais que umas 3 duplas. É isso. É disso que eu tô falando, não é fácil acompanhar a fera, não. Tem história, viu? E hoje, pra poder encontrar o Rayan Barreto numa rede social, aonde que a gente encontra? Encontra no acho que em todas as plataformas digitais, hoje eu tô... Já tem música sua? Tem música minha, tem vídeo no YouTube, no Instagram. No Spotify. No Instagram, Rayan Barreto, R-A-Y. Isso. N, Barreto normal. É, R-A-Y-A-N, Barreto normal. R-A-Y-A-N, tá certo. Rayan Barreto. É. Supletivo tá falhando aqui. E aí, Rayan? Então,
você já tem quantas músicas gravadas do Rayan Barreto? Cabe esses dias eu estava fazendo um levantamento. Eu já gravei muita coisa. Tem muita coisa inédita. Tem muitas regravações. Eu não tenho um número exato assim, de quantas músicas eu já gravei. Mas eu tenho gravado umas 50 para 60 músicas que estão por aí, né? E nesse momento agora, hoje, qual música que está em evidência na sua carreira? O que você gravou e falou, estou feliz de cantar essa música? Cara, eu tô muito feliz do trabalho passado, recentemente, que a gente fez, né? Vou tá lançando outro, onde você teve presente lá, meu convidado especial. Obrigado. A gente vai lançar agora o mês que vem, tá lançando esse projeto novo, chamado Meu Interior. Aquele da Fazenda lá Foi em Herói. Foi da Fazenda, é. Isso. A gente fez um passado também que você gosta, tem uma música que você gostou pra caramba lá do Ponto de Vista, é uma música muito bacana. Inclusive, eu queria te pedir, eu sei que você não gravou uma música, mas essa eu quero deixar para depois. Me mostra Ponto de Vista, como que foi. Ponto de Vista. Seu nome na tela, meu coração gela. Atendo, não atendo, atendo, não atendo, atendi. Seu papo furado, meio emocionado. Eu caio, não caio, eu caio, não caio, caí. Banheira de espuma, champanhe e promessas. Eu caio sem roupa na mesma conversa. Eu não queria te amar, queria sair da sua vida. O problema é que meu coração é otimista. Você fala meio eu te amo, ele acredita. Eu não queria te amar. O quê? Queria sumir da sua vida. Não faz comigo de novo, não. Mas você sem roupa na minha frente me complica. Eu debaixo de você eu mudo meu ponto de vista. Rapaz. Que maravilha, Rayan. Eu fico emocionado de estar aqui gravando isso com você, porque eu te conheço. E essa música é uma novidade, assim. Por quê? A gente vai, eu vou lançar em espanhol. Vai? Oh. Tem um amigo que ele... Hablas espanhol, senhor? Ele é lá de fora, né? É um compositor lá de fora. Ele foi traduzir ela para o espanhol e ficou muito legal. Eu falei, cara, vamos gravar isso aí, fazer um clipe. Manda. Ele vai mandar para os companheiros dele lá fora. Lá. Vamos ver que lá. Legal, ficou Rayan. Legal, velho. E aí, ela chama Ponto de Vista também em espanhol? O nome é outro. Tá aqui no celular. Não. Não. Você sabe que essas coisas acontecem, né? Tem muita gente que tentou fazer uma música e ainda não tinha estourado aqui, lançou ela em espanhol e a música virou. Aconteceu. E ela ficou na cara do é porque de fora mesmo, assim. A América Latina é muito grande, né? Bem maior do que só o Brasil. Então, é verdade. Esparramos. A gente não sabe, né, Domini? As coisas são... Nós não sabemos não o sabemos que acontece. Eu tenho frequentemente falado isso aqui no programa. É um conjunto de fatores. O sucesso é um conjunto de fatores muito grande. Um dia eu abordei um grande empresário musical e falei, cara, por que você não empresaria o Rayan Barreto? Mas quem me deu a resposta foi você, né? Eu não quero empresário, eu sou meu empresário. Você falou pra ele? Não. Ele falou, rapaz, eu ainda não conheço, eu nunca me aproximei dele, mas é um conjunto de fatores, não é uma coisa só que faz, né? A pessoa estourar. A questão é que aqui em Goiás nós temos... músicos excelentes, igual você, eu primo nos convites aqui pela qualidade, sabe, Rayan? Uhum. Eu quero trazer aqui gente boa musicalmente, porque meu ouvido não é pinico, né? Então a gente tem que oferecer coisa boa para quem está assistindo a gente. A música ela tem um papel muito importante na cultura de um país, né? Assim, então eu levo a música muito, muito a sério. Então, para mim, sucesso... tá muito além de fama, de música em top 1. Para mim, sucesso é a gente ser feliz, né? A gente ter tempo, né? A gente ter tempo de receber na sua casa. Sim. Tempo de encontrar com um amigo, estar com a família. Então, assim, sucesso para mim é muito relativo. E é por isso que você faz com tanto amor? Porque eu te conheço há 21 anos. Eu nunca vi você executar uma música que não fosse com essa qualidade que você está nos apresentando aqui. Nossa. Seja numa roda de amigos, ou onde está todo mundo caindo já de bêbado, ninguém está entendendo nada, ou se for num show grande, igual eu já vi você fazer também. Eu nunca te vi fazer um negócio mais ou menos, né? Sempre
eu sou muito perfeccionista nesse ponto. E eu me cobro muito também, assim. Eu acho que é por isso que eu tô te falando. Eu sempre comento assim, com as pessoas que me conhecem, que o dia que eu deixar de fazer o que eu amo, de fazer a música com esse amor, eu paro. É porque, assim, para mim não é lance de dinheiro. Se você me convidar ali, vamos sentar ali, eu quero. Eu faço com o maior amor e carinho aquilo, entendeu? Não é de só dinheiro. O dinheiro é a consequência do nosso trabalho, sim, né? Mas não é aquela coisa, estou fazendo para ganhar dinheiro. Eu estou fazendo porque eu amo fazer o que eu faço. Entendeu? É uma vida fazendo. É uma vida. Isso. Então eu me sinto realizado cantando. Eu me sinto. Como que se fala, cara? Não sei a palavra completo, certa aqui. Completo, total. Eu me sinto útil aqui nesse mundo, entendeu? Fazendo o que eu faço. Bom. Acho que cada um veio aqui na Terra com um papel, né? E cada um tem uma coisa que faz bem feito, entendeu? Eu vou completar o que você está falando, porque hoje eu estava conversando com a minha comadre, a Leandra Leon. A companheirona. É. E ela disse o seguinte, existem coisas certo. Que vão além da racionalidade, uhum. além da análise científica. Elas têm que ter uma parte lúdica, elas têm que ter um encantamento. E a música é uma dessas coisas. Não adianta ser só tecnicamente excelente. Você tem que ter um encantamento na hora que você está entregando. E você tem isso. Tem uma música que era bem chiclete, você não quis gravar porque ela era muito comum, ela era muito popular. E eu fiquei apaixonado na hora que você apresentou. Falei, por favor, grava, por favor, grava. Você falou, não vou gravar porque ela é muito... Ela é muito moderna. Moderna. E ela não combina com a voz da excelência da sua. Mas eu queria que você, se você lembrar, cantar ela. Eu vi você cantando ela, sabe aonde? Sei qual que é. No Setor Marista. No Bife Bistrô. No Bife Bistrô, na calçada. E aí, foi na calçada? Foi na calçada. Nós estávamos entre amigos ali e você cantou Homem faz mulher feliz. Eu sabia que você ia pedir essa música. Você sabia? Então, por favor, canta essa música. Toda vez que ele me encontra, ele tem que pedir essa música. E ele não gravou. Olha se não tinha... Agora ele vai gravar. Agora nós vamos mostrar a música. Apaga meu celular. Ele quer ver. A letra. Eu queria queimar o filme desse cara na cidade toda. Mas a verdade é que ele te faz um benzão da porra. Pôr dedo na cara, sair na porrada com esse indivíduo. Mas se fosse pra ficar puto, você tinha se comigo. Ele ganhou mais um corpo esculpido. E o boteco ganhou mais um arrependido. Eu mereci te perder. Também te largaria se eu fosse você. Homem faz mulher feliz, moleque faz o quê? Faz sofrer. Eu mereci te perder. Também me largaria se eu fosse você. Homem faz mulher feliz, moleque faz o quê? Faz sofrer. Tá vendo? Você não quis gravar ela no seu DVD, igual você gravou no Essência da Música. Eu tenho a música gravada, não é boa? A música é maravilhosa. Homem faz mulher feliz, moleque faz sofrer. Faz sofrer, exatamente. É boa mesmo, hein? Ela é boa, rapaz. Essa música é sensacional. E eu acho que você tinha que gravar. Reconsiderar. E gravar ela. Bora aí. Porque dá vontade de cantar a hora que você escuta a primeira vez e fala, nossa, que música legal. Sabe quando você escuta uma música a primeira vez? E assim, às vezes a gente escuta a música muito, assim, quando vai escolher uma música, meio que você enjoa da música. A expectativa. Depois passa um tempo, agora, eu cantei ela, agora já tem uma sensação diferente. Então, exatamente. E a música tem muito disso. Também a empatia, né? Tipo, a aceitação do público ajuda demais também, às vezes, você ter um carinho pela música. Sim. Né? Quando você sabe que o público está gostando, que gosta da música, meio que ela fica diferente, né? Você vê, tem muitas músicas que foram gravadas que o artista não acreditava. Sim. Aí começou, quando ele gravou, que a música soltou a música, o povo gostou da música, aí o cara já enxergou a música de outra forma. O hino nacional brasileiro é desse jeito. É. Evidências. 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 Pensa em mim. É. Ninguém grava nada por ela, eles gravaram. Vou gravar aqui pra virar. Exatamente.
E a pergunta comum que eu faço para todos os convidados que vieram aqui até agora, porque acontece comigo e eu sei que acontece com você também. Qual música que te emociona? Qual música que você está ouvindo, você está viajando no seu carro e ela começa a tocar e de repente você fala, vou chorar. Qual? Cara, tem muitas músicas que me emocionam. Sim. Muitas. Aí, se eu for colocar aqui, dá umas 50 músicas. Não, uma. Mas, assim, vai muito do momento. Teve época que uma música que me emocionava muito. Em outro tempo, em outro lugar também, outra música me emociona. Sim. Então, assim, tem várias, assim. Se eu for citar aqui, né? Vai escolher uma. Cara, tem música que me lembra muitas amizades, tem música que lembra minha família, lembra minha filha e tal. Cara, mas tem uma música que eu gosto demais. Talvez não é uma música muito cantada, não. Mas ela tem uma letra muito bonita. Ah. E é uma música do Milionário e José Rico. Vamos lá. Onde estou, sou mais feliz do que fui até então. É verdade, aí se diz. Aqui se tem consolação. O que eu tenho é pra dar. Quem quiser pode pedir. Meu desejo é ensinar. Uma lágrima sorrir. Quero ser sua esperança, luz, consolo e verdade. Quem espera sempre alcança paz e amor na eternidade. E agora você acaba ela. Esqueça toda essa dor. Não pense mais nessa tristeza. O meu mundo é de esplendor. Vem contemplar essa beleza. Não há razão para temor. Tenha mais fé nos dias teus. Ponha na vida mais amor. Venus mundo é mais Deus. Amor é Deus. Obrigado. Fiquei feliz, emocionado. Isso foi um presente, né? Foi um presente. Não, essa música é maravilhosa. Você sabe que essa música é psicografada? Eu sabia. É. Foi Chico Xavier que recebeu ela numa... Não tem como não ser, né? É, exatamente. É maravilhosa, melodia, letra. E entregou pro Milionário Zé Rico e ele gravou. E aí é fala do mundo espiritual, né? E ela é bonita mesmo, você tem razão. Eu fiquei feliz de ser ela que te emociona. Aliás, o Milionário Zé Rico fez isso a vida inteira, né? O Zé Rico escolheu músicas que nos emocionavam. Ele era um artista inteira. Muito preocupado com isso, né? Tipo assim, ele só gravava coisas que ele realmente acreditava, né? Exatamente. É. Eu tive a felicidade de conhecê-lo vivo. Você conheceu ele pessoalmente? Não tive essa oportunidade de conhecer pessoalmente. É, foi no futebol beneficente do Jean Giovanni lá em Franca. Joguei bola com o Zé Rico. Tive a oportunidade de cantar com ele. Mas foi muito bom. Que legal, cara. Cara, muito bom. E no show? Você está fazendo show onde? Os shows a gente faz onde o povo chamar, né? Sim. Mas eu faço muito, muito corporativo. Eu faço shows abertos também. Eu tenho feito bastante também. Se você se quiser contratar o Ryan Barreto, tem que ser pelo Instagram. Ryan Barreto. Pelo Instagram, a gente tem um contato no Instagram. Tem, acho que o site também está reformulando para lançar um novo aí. Quanto tempo dura seu show? Cara, normalmente tem durado muito. É porque depende, né? O povo deixa embora. É. Canta mais uma e você gosta, né? Não, Você não bebe, né, Ryan? Pouco.
E aí, quando você tá lá cantando, pouco. Num show de 3 horas, já você quer ir embora, já tá todo mundo... Não, geralmente, sim, o show mesmo é de 2 horas, 2 horas e meia, a gente coloca, sim. 2 horas. Depende muito, sim. Aí você leva a banda? Banda completa, a gente leva. Mas essa média aí. Às vezes a gente dá um acréscimo ali e tal. Eu já vi você cantar no mesmo palco que Edson Hudson. Fato? Fato. Bruno Marrone. Fato. Essa história aí. Eu preciso contar. Essa história aí. Reserva, eu vou contar. E os meninos lá de Belo Horizonte? César Menotti e Fabiano. César Menotti e Fabiano. É um fato também? Fato. Recentemente agora. Mas eu tava em 2000. Vai contar? Vou contar. Então conta aí. 2005. 2005. O Bruno Marrone ia gravar um estourado. DVD em frente ao Flamboyant. Era. O Bruno Marrone é amigo deles, viu, gente? Por isso que eu vou contar, senão não vou dar, não. E aí era no sábado a gravação do DVD. E na sexta-feira tinha show do Rayan. Tinha uma dupla na época. No Tchau Bela. Tinha uma dupla no Tchau Bela, chamada Ronei e Rayan. Ronei e Rayan. É. Vou chamar o Ronei pra vir aqui. Chama ele, tá com uma dupla agora, acabou de montar uma dupla. É. Merece, viu? Tá bom, vou chamar. Chama ele. E aí nós estamos lá sexta-feira e o Bruno Marrone tava passando o som da gravação do DVD. Foi. Candefé. Entra o Bruno Marrone no Tchau Bela, arruma mais 2 microfones. E o Bruno falou pro Rayan, posso cantar uma coisa? Ele falou, a que você quiser. Mas já tô cantando, né? É. E tava lotado o Tchau Bela. Você já tava cantando. E aí lembra do Tchau Bela na época? Aí o Bruno perguntou, estourado, bar. Qual música minha você sabe, Rayan? Ele falou, todas. Aí ele falou, qual tom que você quer? Aí o Bruno falou o tom, o Rayan falou, então vou ter que baixar, porque eu canto mais alto. Tem baixando. Eu achei demais aquele dia, mas ele tava economizando. O Bruno é o maior exponencial da nossa música. Com certeza. E o Bruno naquela época, ele tava estourado demais, né? Tá. Não, ele tá ainda. Mas naquela época assim, era o auge dele, era bem no auge. Ele é sensacional. Ele demais. É demais. Vamos cantar uma do Bruno Marrone? Puxa um pedacinho de uma música do Bruno Marrone. Pô, vê você cantando Bruno Marrone. Vou fazer umas aqui com um amigo que gosta demais. Canta, qual? Amigo Júnior. Ah, o Júnior pode falar? Pode. Seu amigo Júnior do Friboi? Essa é pra você, Júnior. Rayan lembrou de você aqui e quer fazer uma homenagem, ó. Tem várias que ele gosta, depois eu vou fazer outra também. E agora fala que me ama. E agora que não tem mais nada. Que morre de amor por mim. Agora, depois de ter chorado rios, depois de tanto ter sofrido, agora por fim vai saber o que um dia eu vivi. Segura. Vai. Como dizer que não, que nunca me fez nada, depois de tanta dor que causou pro meu coração. Eu quis até morrer depois que foi embora. E volta tão tranquila, depois que já não tem mais amor. Sem você, ficou mais frio meu inverno, parecia frio eterno. Você é minha dor. E agora fala que me ama. Que agora que não tem mais nada, diz que morre de amor por mim. Agora, depois de ter chorado rios, depois de tanto ter sofrido, agora por fim vai saber o que um dia eu vivi. E quando a chuva não batia na minha janela, não podia dormir, te esperava, buscava teu corpo, teu cheiro sumiu em um mar de dor.
que morre de amor por mim. Vai. E tá agora? Ah, é. Depois de ter chorado isso. Você complica minha vida aqui, sabe por quê? Como é que eu vou arrumar outra pessoa pra vir fazer outro programa? Nossa, velho. Depois do Ryan Barreto. Ficou mas difícil. Depois, e olha que a semana foi puxado, viu? Foi. Fiquei cantado umas 15 horas. É mesmo? No final de semana? De sexta pra cá. É mesmo? Ryan. Nem pra nem recuperar a cabeça. Mas, rapaz, não tem jeito não. Eu vou falar um negócio pra você. Eu tenho andado, eu tenho escutado em todos os estilos, né? Eu gosto muito de rock, MPB. E gosto de sertanejo bom, né? Quando o sertanejo é bom. Mas você, pra mim, é... Agora eu posso falar. No começo do programa eu falei... No começo do programa eu falei que era uma das maiores vozes do país, né? E agora vocês estão vendo aí que eu não tô exagerando. E é mesmo. Obrigado, ele canta cara. Alto igual o Bruno, canta afinado igual o Chororó. Sempre falei isso. Ó, e é verdade, que ele tá falando aqui, não é no programa, não. Aonde... E ele fala isso que eu sei também para outras pessoas, e eu estando longe. Fala. Ele me conta. Fala. Todo mundo me conta o que você falou. É verdade. Então eu só te agradeço, cara, pelo carinho, assim. Mesmo sabendo que às vezes eu não me sinto assim, né? Mas é. Mas obrigado por você me valorizar tanto assim, cara. Fico muito feliz de ter pessoas que me valorizam, né? Eu que fico feliz de ser seu amigo, poder usufruir disso. O reconhecimento é muito bacana, ver se as pessoas te reconhecer pelo que você faz. É, eu fico honrado de poder viver na mesma época que você viveu. Porque na época do meu pai eram outras pessoas e talvez ele não tenha chegado perto, né? É, na época dos meus avós também eram outros cantores e eles nunca chegaram perto. E hoje eu vivo e estou perto de uma pessoa que representa a música. Porque a música é assim. Ela abençoa determinadas pessoas e acompanha ela a vida inteira. É. E outras pessoas não têm a bênção da música e vivem disso. Então você é obrigado a ouvir porque toca. Mas você tem a bênção da música. Até agora eu trouxe só gente boa aqui. Estou te pedindo para vir aqui já faz cara, tempo. E a música, ela tem um poder muito grande, né? De cura. De cura. De... É. Ela aproxima demais também as pessoas também. Então a música tem... Gosto de falar, às vezes, cara, o sucesso, né? Tá rodando, fazendo... Tá aparecendo, né? Na grande mídia. Mas... O que importa também, às vezes, é a qualidade de onde você chega também, né? Onde a música te leva. Então, a música tem me levado a grandes amizades, né? A grandes ambientes, ambientes maravilhosos. E os ambientes aonde a música tem me levado é aquele ambiente que eu sempre pedi para Deus, cara. Um ambiente bacana, que eu me sinto bem, sabe? O ambiente que aquele menino lá de Niquelândia trabalha na roça. Eu tenho esse amigo em comum, como eu tô falando aqui, esse amigo que eu te falei... Ele tem uma frase muito que me falou e que me tocou bastante, cara. Uma época, assim, a gente falando sobre isso, sobre sucesso e tal, sobre busca de empresário. Ah, vamos fazer, não vamos. Aí ele me questionou assim, o que você quer? Você quer cantar para muita gente ou pouca gente? Né? Qual foi sua resposta? Aí eu fiquei pensando, muita gente. Às vezes você faz um grupo seleto, né? Às vezes não é a quantidade, não é a quantidade como... Mas o público seleto, às vezes, paga um valor... Equivalente às vezes. Você sabe muito bem disso, né? E participa, né? E participa. E canta. A essência é outra. A essência da música. É. E música é isso. Você vai conquistando seu espaço, né? Então, graças a Deus, eu tenho um espaço conquistado, né? Durante muito tempo de carreira. E esse espaço me deixa feliz. O que vier a mais aí é consequência do a mais que a gente não sabe. Mas eu já vivo bem, feliz, fazendo o que eu faço. Você sabe disso, né? Deus te abençoe. Eu não tô sendo demagogo, eu não tô sendo querendo aparecer, querendo dar um, não. Eu sou feliz pra caramba, cara. Sou feliz demais, tenho uma família maravilhosa, tenho minha filhinha linda, eu vou casar. Sim, estaremos lá. Sabe? Você vai cantar pra Bia, né, no seu casamento? Tem que cantar. É engraçado, mas... Aí, nem no meu casamento eu vou ter descanso, ela quer passou no meu casamento. Vai na lua de mel, vai. Lucas, vamos fazer o seguinte, eu vou te ajudar, vou mas levar... Mas só corte, se que ela queria no casamento? Qual? Acredito. Quem? Teodoro Sampaio. Teodoro Sampaio? Por falar em artistas mais antigos, pra gente terminar o programa, que já... Já acabou? Não, foi bom? Não foi leve? Moço! É. Uai, tem mais qual, não? Qual...
qual artista não, antigo? Não, agora não. É, vamos arranchar aqui. Na hora que não, acabar de gravar, nós ficamos aqui tocando. Galera, ai, cara, que coisa mais boa. O último artista falou a mesma coisa. Não, bicho, não, assim, tá tão bacana, tão leve, tão espontâneo. E parabéns, viu, Domiris? Obrigado. Sim. Claro, tá legal porque é aquele negócio, tudo que é verdade, ele se torna mais leve. Tudo que é verdadeiro, né? E simples. É. Então, a forma que você comunica é simples, a forma que você tá falando comigo é simples, é verdadeiro. Obrigado. Você tá falando que tudo que você falou é verdade, cara. Esse carinho que a gente tem pelo outro é verdadeiro, não tá, não tá verdade. Aqui fingindo, e, né? Então, agora que você já mostrou o seu talento, vamos resgatar alguma moda véia, algum trem antigo, tem só para nós terminar, nós vai terminar cantando. Essa é boa, hein? Qual? Eu tinha bom gado de corte, eu tinha bom gado leiteiro, eu tinha um cavalo baio e um abundante celeiro. Eu era muito respeitado, eu fui campeão de rodeio e por todas as redondezas queriam ouvir meus conselhos. Por causa de um par de olhos azuis claros como o luar. Ai, ai, ai. Eu disse, meu pai, vou-me embora, eu vou procurar ficar. Muito obrigado, Rayan. Bom demais, obrigado. Sua visita aqui, obrigado, irmão. Obrigado. Deus abençoe. Beijo essa voz linda. Beijo no coração de cada um de vocês aí que tá assistindo a gente. Beijão. Obrigado. Tamo junto. E esse foi mais um Essência da Música com Rayan Barreto pela TV Assembleia Legislativa, canal 3.2 na TV aberta e também pelo aplicativo Deputados Aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Eu quero a liberança, a força dos andar.